Opa pessoal, muito obrigado por perder um pouquinho do seu tempo para ver nossos vídeos aqui, tá? Não esquece de se inscrever no canal, deixar seus comentários. Nós comercializamos aqui adaptadores, né? Ó. O HF Fêmea para SMA Fêmea. Vários modelos diferentes, né? E para que, que serve isso daqui? Isso aqui serve para você encaixar aqui no seu radinho aqui, ó. Você tem um radinho Dual Band aqui, ou Tri Band, que seja lá. que você ele aqui, né? Essa é uma das soluções aqui. E você pode usar ele aqui como... Nossa, tá difícil aqui com a mão só. Aqui, você rosqueia ele aqui, né? Vai te permitir você conectar um cabo aqui, ó. Nele aqui. E usar uma antena base magnética, né? Do nosso parceiro aqui. Com a nossa antena aqui também. Ou a antena do próprio parceiro aqui. E aqui é uma antena dual band, né? Você vai falar muito mais longe. Nós temos casos aqui do meu amigo lá de Altamira. Belém do Pará mais de 15 km falando com a rádio base ou se você desejar também se conectam aqui uma, uma antena aqui e usa a nossa antena de polo ali ó dual band opa tá com um problema aqui nossa antena dual band aqui ó você tá pra gente ver com a nossa base de alumínio aqui é uma antena de polo tá então você vai falar bem longe com ela como que ela é feita aqui tem uma base aqui ó ela vem com parte de ser grampeada aqui no mastro de 3 quartos é toda de alumínio Vai um conector aqui, o HF, HF, que você rosqueia a antena aqui e uma haste aqui que você pode configurar para um plano terra ou uma dipolo e falar longe. Essa é a intenção, né? É o caso do Belém de Pará. Se você falar com as duas pontas, né? Uma com a antena dessa e outra na base, você chega até 20 km fácil aí, dependendo da instalação da antena da base. Tá bom? Ó? é o produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Somos uma empresa de engenharia, fabricamos cargas de RF, atenuadores, dissipadores, divisores, tá bom? E às vezes as pessoas entram para fazer comentários que, ó, oh, na China tem, ó, oh, no AliExpress tem, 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 em todo lugar tem. Agora se você compra lá na China, você vai gerar empregos lá. Se compra produtos nacionais, você vai gerar empregos aqui. Somos uma empresa nacional, gerando empregos aqui no Brasil. Tá bom? Desculpa o desabafo aí, mas complicado. E essa é a nossa antena aqui, ó. E para HT nós vendemos ela com a haste mais fina, né? Por quê? Porque é muito robusta essa daqui. Suporta 200 watts e é para rádios móveis. Tem maiores potências, né? E é isso aí, gente. Muito obrigado por ver nossos vídeos. Perdeu um pouquinho do seu tempo aí. E um abraço, hein? esquece de se inscrever no nosso canal, hein? Valeu aí. Tchau, tchau.